para ser motociclista, muito mais precisa do que apenas saber conduzir sua moto. Algum preparo físico, ainda que no mínimo, é indispensável nessas horas. Olha a subida e olha só o que vemos pela frente. Alguém já viu falar em parto de mula? Tá aparecendo aqui, né? A subida realmente não dá trégua. A cada metro acima, parece uma eternidade. Serra da Bocaina, precisamente na divisa entre os estados de São Paulo e Rio de Janeiro. Mais precisamente ainda, entre as cidades de Cunha e Paraty. Lá de cima, do alto deste morro, segundo conto na cidade, é possível ver Paraty, Angra dos Reis, Caraguatatuba, Ubatuba e algumas cidades a mais. Vamos subir lá? A subida é forte, são 2,5 km montanha acima. Lá no alto, nosso destino, e mais uns 500 metros ainda para subir. Vamos lá? Lá embaixo se pede roupa de trekking, roupa de caminhada, roupa leve. Não é o nosso caso. Uma camiseta, filtro solar. Estamos exatamente contra tudo o que nos recomendaram. No entanto, montanha acima, lá vamos nós mais uma vez. Ao que parece, estamos no fim da nossa jornada aqui no alto do Pico da Macela. Mais alguns metros e galgaremos o topo do Morro da Macela. Vamos lá? A visão daqui já parece lindíssima. Ali podemos ver o mar. E chegamos aqui para encontrar uma porteira dizendo: entrada proibida. Como é que nós vamos nos sair agora? Vamos caminhando ainda, aqui por uma trilha, para chegarmos no lugar onde será possível avistarmos o mar. Muito bonito o lugar. O cansaço parece que se foi agora. As pernas recobraram o movimento. Daqui já é possível avistar o mar, ainda que sob nuvens. Mas toda aquela região branca lá é a cidade de Paraty. Mais adiante um pouquinho, Angra dos Reis. O sol hoje está um tanto encoberto, portanto um pouco difícil de localizarmos esses lugares. Ali atrás dos padres, já é possível avistar a cidade de Paraty. Lugar fantástico, um dos lugares mais bonitos que já visitamos. Pico da Macela, Cunha, divisa
com a cidade de Paraty, no Rio de Janeiro. Portal de Moto, valorizando o prazer de pilotar.